Não, YouTube no seu tablet, uma coisa assim qualquer. Sim, já estou aqui. Vai ao meu coisa, ao meu canal. Tá bem. E Tá aí, tô fazendo uma live. ah, estamos a fazer live. Já começaste o jogo, pá? Já, mas estou aqui a trocar a bola. Ah, já está. Já bora, bora, bora! Começaste a live quando? Agora mesmo. Perguntaste ao teu pai? Não. Não perguntaste? Não. Ele Não deixa. tinhas de perguntar. Ah, deixa. Podes fazer a live quando tu quiseres agora. Eu acho que sim. Imagina tu ficaste castigo. Imagina tu ficaste castigo por causa disso. Onix, posso usar o quê? Nunca ficaste castigo, tu? Eu já fiquei, mas não foi por causa de coisas estúpidas. Olha, eu não estou conseguindo jogar contigo. Porquê? Não sei, não deixa jogar. Como assim não deixa jogar? Quem não deixa jogar? Ah, Mão bem podre! Ei, que é essa mão? Deixa eu ver esse golo para ver a mão. Aí, ó. Ganda mão podre! Aí, que mão foi aquela? Tu viste aquela mão? Aqui. Viste aquela mão? Já vi. O Rica te fez muito melhor do que isso, pá. Por acaso? Fazemos 50 remates, ele defende tudo. Não é bem assim, mas pronto. Se atira e tudo, não sei como eu tenho coragem de se atirar. Então, mas tipo, aquilo onde a gente joga é relva, tipo, não há medo de tipo de atirar. E a roupa não fica suja. É Chegas a casa, banhar. levas. Mas tipo, se queres defender, tem que ser assim. Bungo. Coloquei bem à carga. Eu só chutei porque estavas a fazer rasteira. Opa, isso, opa. Deixa eu ver o gol, não deixa de ver o teu. Nada. Bom gol. Eu só sei, este vai ser o último jogo que vou fazer de pés. Depois daquela mão. O que é, meu? É, até se me dando Oh, de jogar balas. FIFA 19. Quê? Até se me dando de jogar FIFA 19. A demo sai 17 de setembro, por isso 27? 17. 7? Sim, 7. Não vai ser o passo de batalha, pois não. Não. Não ias fazer aquele cruzamento que o Suárez fez para o Cavani, não ias? Não sei.
É que estava mesmo saber, tipo, um jogador meteu o pé e tu cruzaste. Mesmo no mesmo sítio. Ai, ai, meu Deus. Revira a volta! Cris, bomba! Ei! Foi. Ainda nem disseste aos seus inscritos para se inscrever no meu canal. Porque ninguém me viu. Acho que do que tamanho? Por acaso eu até tenho pessoas que me veem. Que eu não conheço, mas veem. Que? E por acaso tenho Que? pessoas que me veem as minhas lives e os meus vídeos. Não, E não sei quem quem és? são. Mas veem. Houve um vídeo com que eu tive 25 visualizações. Eu tenho um que tem 30. Ah, e também tenho um de 187 nos irmãos Félix. Sim, mas isso não são os teus vídeos, são os vídeos da tua irmã, portanto nem venhas. Não, não, é Não, vídeos nem dos venhas. dois. É vídeos dos dois. E sabe Mentira. quem edita? Sou eu. Ai, ai, mentira. Que na verdade. Minha irmã é boa da feia, né? É, passei uma ofensa, mas há um bocado. E é o seu. E boa da chata. Tu nem acreditas. Por acaso naqueles vídeos jogo. É tipo, toda a hora, Guilherme! Faz aquilo! E aquele vídeo do Imagina tu estás slime? sempre. Quê? E aquele vídeo do slime? Hã? E aquele vídeo do slime? Que cara era aquela que estavas a fazer naquele vídeo, hein? É que não te conheço. Com aquela cara. Já viste? Eu visto o meu cabelo. Hã? Viste o meu cabelo? O quê? Quando tu passaste aqui? Não. Quando. Olha. Quando. No vídeo do slime. Não vi, porquê? Oh, chato. Meu cabelo estava uma bosta. Não, isso é gula carga. Isso é só os saltos. Quê? Isso é só os saltos. Oh, há peças faldas. Tu vais para a rua, tu vais para a rua. Há peça falda. Festa. Ah, é. Mandou-se para o chão. Mandou-se. Passou com perco. Não, vai ver a minha live. Parecia bué. Doendo? Parecia bué. Ai não, tu és que anda cagão, meu. Ai, apetece-me tanto marcar um gol de livre. Não, nem penso Isso fosse. que vais marcar outra vez. Nem penso. Tá fazendo ruído. Epa, não! Fogo. Mila, melhor equipa Ai, pois. aqui. Calma aí, que há muito tempo joguei. Ainda há muito tempo de jogo, mas eu estou a ganhar por dois. Isso, bem. Faz o centro. Isso, Messi! Ai, a Messi não faz isso, meu. E estás-te a rir, né? Se fosses tu, estavas aí quase a chorar. Forma de falar, mesmo. Dá-me cada graça.
Mas eu vou falar. Meu! Tira! Isso! Foi nós e tudo. Foi minha, quer dizer. Bora! Contra-ataque, véi! Isso! Com o jogo com lag e tudo, ó. Não faças as coisas que eu te digo. O jogo não faz as coisas que eu lhe digo. O jogo é meu puto. Toma, toma. 3-2. Calma aí. Calma aí. Só estás a ganhar por um agora. E se eu agora marcasse? Partiu o jogo. Quê? Partiu o jogo. Partiu-se o jogo. Porquê? Ah, bem isto, não passaste. Não, respira. Anda, guarda-redes. Nojo, guarda-redes. Ah, bicho. Anda, faz 79 minutos, pô. Minha, isso é minha, pô. Isso é minha, pô. Não é Anda, não. bom. Não, não, não. Epá, já disse que não, meu. Pô, que és grande surdo. Ei, que é isto, meu? Os jogadores parecem patos, meu. Só isso. Shaquiro! Mete. Mete outra vez no Soares. Corre, filho! Não corre. Fogo, meu. Ficar com uma azia. Ai, meu, nem passei por isso. Ai, é mesmo preto. Que dias? Ai, bora lá. É mandar um coisa para a frente. Vai 89 minutos. Quê? Vai 89 minutos. Corre com a bola. Corre. Corre com a bola. Corre com a bola. Por favor, árbitro, não pites. Não pites, árbitro. Não pites. Por favor, não pites. Cada cagão. Fogo. Reviravolta outra vez. Barcelona e Milan. Não quer saber. Fogo. Jogo sofrido para o Milan. Ai, eu não! Soares é uma bosta! Vai, estou pronto! Espera aí, eu ainda não. Cagão! Vá, pode contar! Um, dois, três! Estou em casa, estou fora! Em casa! Estou fora! Em casa! Não! Sai! Não é nada mais para a gente jogar sem ser Fortnite, né, IPS? Não há aí mais nada para jogar sem ser de PS e Fortnite, né? Mas também não tens FIFA 15? Eu gostava de jogar FIFA 15, mas não dá. Ah, já, pois. Não, fogo! Eu sei que estou boa, está esquecido aqui também. Então, com essa voz aí. Olha lá, tu sabes que tu podes sacar o Rocket League, não sabes? De graça? Ya! Mas só que se jogar online. Não é para jogar contigo?
Se eu tivesse PlayStation Plus, conseguia sacar o jogo grátis. PlayStation Plus! Anda para mim! Entra logo no PES, já está! Pode. Cuida tu! Um, dois, três. Tô em casa. Tô Tô fora. em casa. Tô fora ainda. Tô casa. Tô em casa também. Sai. Eu acho que eu vou desistir de jogar PES. Não dá para jogar Por futebol. quê? Sai, meu. Quer sair? Vai, conta. Um, dois, três. Tô em casa. Tô fora. Não, tô em casa. Tô fora. Tô em casa. Tô fora. Yeah! Finalmente! Estás pronto para perder? Eu me perdi, vais falar 5-0 agora. Nem quer saber. Com contra o Anda Milan. para o jogo, anda para o jogo, anda para o jogo, anda para o jogo. Milan, Milan vai ganhar. Milan vai ganhar. Milan vai ganhar. Vai, vai. Vai, mas é ganhar sim. Sporting. Milan. Sporting. Sporting gol. Bem Sporting. podre. Sporting. Vai ganhar esta noite. Vai, vai. É, vamos a Vai. perder. Vamos a perder 20-0. Sim, tá bem. Até parece que o Sporting, parece que até o Benfica já não perdeu 3-0 fora. Perdeu em casa 3-0. Que humilhação! Toma, 1-0 já tá. Ah, pois, eu não perdoo. Aí que eu também não, gostei. Esqueci isso. Meu! Não foi falta! É, deixa eu pensar que isso é futebol para meninas ou quê? Fone. Ah, futebol para meninos. Achas Falta, senhor árbitro. Então não é para futebol para meninas, meu. Ai, não é. Ai, não é. Tá bem. Tá bem. Esqueci isso. Meu, já disse para esquecer, meu. Se não esquecer. Fora de jogo. Olha, tem duas pessoas a ver. Quem será? Quem será? Hã? Quem será? Quem será a mulher que faz outra parte de mim? Não, meu, tu também. O Oh, quê? Tito, pumba. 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 Ah, meu fogo, estás para perder a bola, meu. Jogador bem podre. Ai! É bem feio! Meu, calma aí, já vem. Não. Tá a ligar sem mim porquê? É que ele fez sozinho. Anda, É que ele fez sozinho. Ele anda, foi embora. anda. Isso, anda essa falta. Na bola. Eu acho que tenho duas pessoas a ver isto, mas só que eu não sei quem é.
Pessoas! Não, só tenho uma agora. Só tenho uma pessoas agora. Correctas. Tens uma agora? Já. Yeah. As pessoas odeiam-me, esquece. Quê? As pessoas odeiam-me, não odeiam-me. Odeiam-te? Já. Yeah. Então porquê subscrevam-te? Algumas subscrevem-te. Ah, falta. Por isto. O quê? Não pares de fazer faltas ou para isto. Falta, meu! Isto não é falta, meu! Não! Passo com classe! Passo! Sem bola! Sem bola! Quem será a mulher que passou com a parte? Ai! Não, deixa eu ver, por favor! Não passou tão perto! Ai, rasgou os redes! Não! Rasgou os redes! Aí, como é que aquilo não entrou? Não entrou. Percebes? Uau, fica na mesma. Explicas, bué. Oh, larga, meu, larga. Epa, já disse para largares, viste? Oh, pique, pique-te aí a bola. Isso. Pique bem bola. Shakiro. Isso, Shakiro. Isso, Akiro! Shakiro! Meu, a sério que eu corto a bola aí é para o teu pé de baliza, meu! Ei, estou a mandar uma azia neste jogo! Anda! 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 Ai, amém! Estás a ganhar, pá. Estás a ganhar. Eia, meu, a bola passou mesmo ao pé dele e eu nem meteu o pé. É para isto, meu. Que vergonha de jogo é este? Epá, larga a bola. Não. Larga a bola. Larga a bola. Não quero. Não quero. Epá, já disse para largar essa bola, moço. Aviso. Opa, aquilo, meu. Parece que eu vou fazer outra coisa, ó, caralho. Não, fogo! Ai, meu, não! Não! Isso! Ai, eu vou te mandar um pau, meu! Ai, apanha a bola, preto! Anda, corre! Ai, que diabético! Isso! Isso! Ah, bicho, como é que isto não é falta, meu? Ah, não é falta, ó, senhor árbitro. Nem quer saber, posso ir que sigo na rua. Anda cá. Anda. Anda. Ah, tu também os calcanhares. Ah, tu também os calcanhares. Meu, para quê? Para quê isto? Opa, isto? Para quê? Para quê isto? Para que tanta agressividade? É uma peça de simulação. Cris! Cris! Meu, por favor, o gol de canto não! Oh, agora isto mora bem tipo a levantar-se, meu! Eu acho que isto mora bem. Eu acho que isto é mesmo propósito! Calma aí! Pumba! Ai, chão! Chão! Isso! Chuta, moço! Epá, estou a carregar no quadrado há 15 dias! Há 15 dias! Logo! Bostinha de jogo, meu! Até o FIFA 15 é melhor! Bostinha de jogo! Ai, para aquela massa! Fogo! Ai, pois, fogo! E não é falta! O árbitro está-se a cagar! Não é falta! Não é falta! Não é falta! Oh, é para isto! Epá! Pumba! Está-me bem! Está-me bem! E agora, vais para a rua!
Eu gostava de saber porque é que os meus jogadores são os únicos que vão para a rua. Se és gajo também, está sempre a fazer faltas. O árbitro não diz nada. Logo. É justo. É justo, está aqui uma justiça. Que é isto? Sonics? Parece que tem 70 de overall. Ai, para esta falta, moço! Não é falta, não é Bola, meu, falta, não é falta. bola, bola. Ai, mas qual bola? Não há bola. Toma. Ai. Meu, os jogadores parecem das creches. Está que se gostoso. Mas estás a perder, não sei se sabes. Não sei. Esquece o passe. Oh, que é teimoso, né? Não sou não. Por acaso até sou. Ah, para isto, meu. Se fosse ao contrário, era 15 dias para o jogador cair no chão. Ovo! Caraças, estou nervoso! Estou a perder isto! Não, isso era cada golo. Tu quando aquele burro da minha equipa. Logo. Isso é para a mesma coisa. Esquece isso. Anda. Cala. Ovo! Epá, já disse que vais para o chão, meu. Ô, que é Por teimoso, isso, meu, por que isso, meu? Por que isso? porque assim, o árbitro não marca faltas para ti, né? Então, para mim, também não tem que marcar. Portanto, é pau. isso, meu? Mas o que ele fez? Pagaste ao árbitro. Isso é jogo injusto. É, talvez. Pois! Anda, passe. Pois, menina podre. Sonic. Bola! Que é isto? Que é isto? Não, isto não está a acontecer. Não está. Meu, se eu perco o jogo por causa deste golo. Que é isto? Ah, Nix. Um gajo de 94 faz-me isto. Fonix. Põe para isso, que eles não ponham uma bola. Fonix. Olha aí, marca.